Minha gente, eu tô desesperada. Amanhã sentar aqui. O que foi, minha? Que miséria tu tem? Mulher, eu mandei uma mensagem pra Lohan, olha aí, ó. Quem que mandou? Eu. Onde é que tu tá aí, menino? Olha o que ele disse amanhã. Eu tô no conselho tutelar, que Dona Socorro chamou o conselho tutelar pra mim, porque eu dei uma bola. Tu tá vendo, que foi? Tu fez o quê, menino? Mãe, eu tô preso, mãe. Ele tá preso, mas não consegue tutelar. Tu... Ei, rapaz, como é que tu vai... Deixa o bicho da mulher, reage, vai buscar ele, vá. Quem foi teu parte dele? Mano, socorro, dá pra conseguir. Eu não tá com a peste, não. Liga pra aquela fuleiragem, pega. Se eu quero mandar ela tomar no rabo agora, agora. Não, vamos com confusão, mamãe. Vamos logo, mãe. Liga pra aquela miséria, gente, eu peço pra quem conhece alguém do conselho tutelar aqui da nossa cidade. Que conhece alguém, o menino tá preso. Tu diz que ele, tu não tá vendo que o menino é de menor, não se solta nem do jeito nenhum. Só se solta quando eu for lá, ou você. Eu não vou, não, você vai, porque eu vou pegar aquela dona Socorro Rádio, que é bom pato, só quero bicho do pinguelo. A folosa dos infernos. Vamos logo, mulher. Vamos ligar pra essa miserável. Escuta, mãe. Deixa eu conversar primeiro com o povo bom, entendeu? Que ela deu parte do menino, mulher. Que tem uma bolada, era pra ter dado. Ela não rabo dela, não era nem na porta. Ela tinha vergonha. Tu vai chorar, desgramada. Vai. Escuta, deixa eu falar com o povo. Eu vou escutar quem? Que o menino já disse que tá preso. Meu Deus. Mulher, bota essa miserável. Esse povo, esse menino pra casa, mulher. Eu peço pra quem for policial. Tá dando trompa de mim hoje, viu, minha? Uma dessas mal notícias que tu disse, mulher. Vamos ver, mulher. Bota esse menino pra casa. Quero... Já peste, só dá pra chorar. Essa bicho parece que foi feito, tu foi feito nos outros, não, gente. Bicha, velho. Ei, catarreta, vamos ver, vamos buscar teu filho, bicha miserável. Vamos logo, deixa de frisco dos infernos. Só desgrama, só dá pra chorar. Eu quero... Quem tá te mordendo pra tu? Tá sentindo aonde? Eu quero que o menino anoiteça e amanheça lá, viu? Eu quero que ele anoiteça e amanheça lá, sem comer nada. Tá parecendo que o conceito pela da bobeira. Vamos, liga pra essa miserável. É, espera, amanhã. Amanhã não vai. Ó, amanhã vai falar. Mulher, liga pra essa desgramada. Ela vai tirar a queixa. Amanhã vai mandar um áudio pra ela. Eu retirar a queixa? Ela, amanhã vai. Ela vai retirar, sabe o que é que ela vai retirar? Não sei, deixa eu pegar ela. Desgramada dos infernos. Como é que ela foi dar parte de uma criança, mãe? Foi dar parte de uma criança. Como é que a pessoa sai de casa? Sai de casa. Lohan é uma criança. Nem carne ele não tem pra cobrir o dente. Ela não tem piedade disso aí. Viu? Tô errada disso. O menino nem carne tu tem pra cobrir o dedo. Acho que ele, a perna dele tava tão fraca que a perna foi pra bater na porta dele, porque a bola foi errada. Mas a perna dele não tinha força pra jogar bola na porta dela, não. Pobre de dar as pernas daquela grossura, mulher. Vamos logo, vamos ligar pra. Eu falo bem direitinho. Se eu não retirar a queixa, eu retiro. Vamos, bota aí que eu quero falar com ela. Não, mãe, mas não pode dizer nada. Foi Dona ela. Socorro, foi. Quem foi? Dona... Socorro foi de Dona Concebida, manhã. Ah! Eu vou falar com Concebida. Foi concebida que bicho, foi fala... concebida, botou ele, foi? Foi, mas fala ele direitinho, mãe, fala direitinho, não vai com confusão não, viu? Fala bem direitinho, vai. Mulher, um áudio, isso aí é um... É um áudio, fala miserável. É um áudio. É pra eu dizer pra ela, é? Eu tô com medo dela de ligar pra mim, eu vou dizer pra ela. Ei, concebida, fuleiragem. Tu foi botar a Lohan na cadeia não, conselho tutelar, infeliz. Não foi concebida não, foi socorro, mãe. Concebida. E não foi concebida, não? Concebida na mãe de socorro. Olha, concebida, tu vai pegar tua socorro, que essa peste de socorro, ela não tem nada. E não é acabar você, concebida, com pecado. Vou nem dizer sem pecado, porque tu é uma pecadora dos infernos, que tu não sabe nem criar tua filha, essa fuleiragem. Que, diz que ela bateu na tua porta, que o menino deu uma bolada na tua peste, ele não tem nem carne pra dar uma bolada na tua porta. A perna dele é só o osso, como é que essa peste, essa bola vai bater na tua porta, bicha mentirosa? Criei vergonha, sua fuleiragem. Rapaz, você vai ter que retirar a queixa, porque se você não for, eu vou retirar a queixa na sua casa. Se prepara. Eita, tu ficou muda, desgraçada, que tu não quer responder? Mulher, isso cadê é um tu, Valentim? Tu vai botar uma criança, né? Mulher, isso é um áudio. Bota eu no conceito de tutela, pra ver se eu vou, fuleiragem. O quê? Isso é um áudio, ela não tá ouvindo, não fiz nem ligação, não. E essa rapariga tremou, quer que ela não tá escutando? Ela não tá falando não, essa miserável até que me deu. Porque isso daqui é um áudio, não é ligação, manhã. Sim, eu tô dizendo com ela, né? É. E, ela, e como é que ela vai saber que eu tô dizendo isso a ela? Ela não tá escutando, não? Porque eu vou enviar a mensagem pra ela. Ó, Kenga dos Infernos, se você não for retirar aqui, as pessoas me aparecer aqui, num carro ainda pra você fretar, porque se você não fretar, você sabe com quem você tá falando. Não deixa eu ir lá na sua casa, não. Mas deixa de ameaça. Cara, essa boca vai ficar com medo dele. Mas ela não vai tirar a queixa do menino. Se ele ficar lá um dia, mano. E eu, pai? E eu, pai? E eu? Eu não sou assim, não, é?
Tu vai pra fuleiragem. Se você não for tirar o menino. Tá bom. Cala essa boca. Tu tá com medo dessa miserável. Não tem nem cara pra comer o meu pupriqui. Tu tá com medo dela, é? Ela tem nem cara pra comer aquele pinguelo velho dela. Ó, apesar que o morro é do mesmo jeito dela, né? Mãe, tá dizendo isso, a mulher vai escutar, mãe. Eita, eu tô dizendo escondido, eu tô dizendo pra ela escutar mesmo. Olha, tu vai lá retirar a queixa, porque daqui a pouco eu vou esperar o Hugo chegar aqui com ele dentro. Porque se você não fizer isso, eu vou na sua casa, aí você vai ver. Vai ser mais diferente do que eita, qualquer... Eita, Lohan mandou mensagem, de aqui, manhã. Eita, de novo. De novo, mas agora foi, não foi de áudio, não. O que foi? Foi Lohan? Ele tá dizendo que foi transferido pro Torão. Eita, peste, logo pro presídio, mãe, de alta pele. Pela ajuda, que peste, não vai ter de presídio, mas não deve ter trocado diante de véi. Mulher, olha a peste, deixa de chorar, vamos reagir, que eu vou pegar a peça do povo. Vai pra mim na casa dela. Eita, miserável, espera que eu vou pegar ela. Mulher, para de chorar. Vai até vergonha não dizer que não vai estar preso, que bichinho sem roubar nada, olha. Tá logo no muro, lá só tá passando. Lula não roubou, não. Lá só tá passando. Yeah. Eu vou acender vela. E se a vela fechar os canos do coitadinho, não sair mais nunca de lá? Fechar como? Vou fechar quem? Mostrou, e essa daí não presta não, mulher. Mulher, eu já mijei na minha roupa todinha com essa emoção que tu veio dizer a eu, mulher. Pelo amor de Deus, olha essa miséria. Vamos na casa, gordinha, vamos. Gente, eu falar... tá no Torão. Que peste ela foi dentro do Torão? Ai, que eu esqueci de falar com o povo. Olha, o povo aqui na internet, minha gente, deixa eu dizer o que foi. Que peste ela foi dentro do Torão? Faço um apelo, manhã, pro povo. Minha gente, manhã quer contar a situação. Eu peço encarecidamente o delegado de Juazeiro do Norte com seus filiares, que é os policiais. Que solta o Lohan, que ele tá no conceito de tutela e botaram a criança na cadeia do Torão. Mulher, pelo amor de Deus, botaram dentro do Torão. Gente, eu tô chorando. E quem souber do paradeiro dele, do paradeiro de Lohan, alguém que vê, me avisa, urgente, que eu também não tenho nem certeza que ele tá no Torão. Como é que ele foi pro Torão? Transferindo, mãe. A criança de menor tá no Torão. Será que Lohan fez só uma bolada mesmo? O Lohan malinou em alguma coisa, porque tá passando com uma coisa ruim, viu? Deixa de choro, miserável. Vai cuidar do teu filho, vai, levanta, vai de uma roupa. Escuta, deixa eu dizer a nossa mãe, minha gente, eu peço. Eu peço encarecidamente o delegado de Juazeiro do Norte. Eu tô toda me tremendo, dona concebida, tenha condolência, rapaz. Não peça condolência àquela fuleiragem, aquela vai com uma condolência naquela tábua do queijo dela, tu vai ver. Deixa eu pedir condolência. Eu peço à dona concebida que tenha condolência, que vá lá retirar a queixo. Se o menino já tá e no manhã, Torão, já foi transferido manhã pro Torão. Disse, mulher calada. Deixa, rapariga, não conversa que eu não tô passando mal, mulher. Não faz cosca nenhuma, não, pra eu não rir à toa. Dona concebida não tá sabendo, mãe. Quem? É, manhã, dona concebida. Dona concebida, vá retirar a queixa. Eu descobri que dela não cobriu o dente de alho dela, porque eu pensava que tinha sido ela. Pede perdão a ela aí. Dona concebida, eu peço perdão. Dona concebida, socorro, a bichinha, que eu sei. Mulher, deixa tu sem ser a tua... Rapariga, tô teu filho naquele, tô chamando socorro, dona bichinha. E mais que eu digo o quê? Com dona socorro, mãe? Nós temos que ficar valendo pra ela ficar se cagando de medo, bichotada dos infernos, deixa tu ser mole. Ela tá vendo mãe dizer isso. Não, socorro, não é com tu, não. É com ela mesmo que eu tô dizendo. Tá pensando que eu vou ter medo dela, é? Mulher, deixa eu lamber o príncipe dessa infeliz, mulher. Como é que ela bota teu filho no Torão e tu fica desse jeito com ela? Bicho medrosa dos infernos. Ai, já soltaram. Ai, que e coisa cadê boa. E ele tá onde agora? Ele tá vindo no caminho de casa. Ai, obrigada, vai não, bebê. Mas... Vai não, bebê. Pra tu se lascar todinho. Não vai não, viu, bebê? Oxente, foi? Que ai, não é Lohan, não. É a mulher, polícia que tá no caminho daqui de casa, ó. A polícia, Dinho. Minha gente. A polícia vem fazer o que aqui? Porque Lohan, disse é? Que mãe ameaçou Dona Socorro e Dona Concebida. Mulher, essa boca não me acertou, eu miserável, não. Eu chamei a polícia pra vir deixar o menino. Eu disse que eu ia rezar o Pai Nosso se ela soltasse ele. Foi isso que eu disse, não foi, não? E já ela que vou rezar. Tu não mandou rezar pra ela, mãe? Eu fui rezar pra essa infelizinha, estou lá na cozinha, mulher. Com ela. Ei, dona Socorro. Ei, dona Socorro, eu te peço encarecidamente que perdoe eu, porque eu te disse que ia lhe pegar, que eu ia fazer isso e não acabar falando ter seu dente de ar seco. Mas eu disse, foi na hora da raiva. Pô, minha raiva só acabou. Soltei, vá lá pedir perdão. Pedir perdão? É, não é pedir perdão, não. Quer que ela vai pedir o delegado, mulher? Pedir socorro. Retirar a caixa, a queixa. A senhora disse que mentiu. Que não foi ele, não, foi outro menino. A senhora não dá nome do outro menino, não, porque ele nunca vai achar esse outro. Diga logo, mulher. Vai lá pela hosta consagrada que eu tô passando, mas já me gaguei com o curso.
Tua opinião na minha cara, mulher. Eu tenho que ter uma vez se engasgar com cuspe. Ah, eu não tenho raiva grande, ó, que foi essa miserável que botou o menino na cadeia. Essa fuleiragem. Mas já soltou, mulher, quer ver? Não, vamos esperar, né? Não, mulher, diga que soltou, que eu não aguento mais o calor, não. Já tô passando mal, mulher.